O casal é ativista dos direitos homossexuais na cidade. E eles procuraram registro civil. Já anteriormente eles haviam feito escritura de união estável, e eles tinham interesse em converter essa união estável em casamento. E a primeira pessoa que eles procuraram foi o oficial do registro civil e o dono do cartório. Ele tinha uma opinião favorável a respeito, e a minha opinião foi totalmente favorável. Eu disse a ele que, né, existe uma igualdade de direitos entre todas as pessoas, de acordo com a Constituição. Então, por que que algumas pessoas podem se casar e outras, por outra orientação sexual, não terem esse direito? E me coloquei à disposição para que, se o casal dessa entrada no pedido de casamento, que o parecer do Ministério Público seria favorável, e o ideal seríamos nós conversarmos com o juiz da vara dos registros públicos para ver se ele estava de acordo também, porque todos dependeríamos da decisão dele, né? E ele compartilhou a mesma opinião, então o casamento foi realizado na véspera do Dia do Orgulho Gay, né? Foi realizado no dia 27 de julho, e todos ficamos contentes, né, de participar dessa história. Para nós foi uma realização profissional. Eu acho que as pessoas daqui a 100, 200 anos, quando descobrirem que antigamente as pessoas do mesmo sexo não tinham os mesmos direitos civis que as demais, simplesmente por se gostarem, elas vão achar um absurdo. Uma guinada de posição por intermédio de um instrumento legislativo dependeria de se mudar a Constituição. Estabelece que homens e mulheres são iguais perante a lei, que homens e mulheres podem se casar. A norma na Constituição não está falando que um homem tem que se casar com uma mulher, está falando que homens e mulheres podem se casar. Então, os casais podem ser formados das mais diversas formas, né? E o nosso tempo, o avanço social, exige que os instrumentos de direito de família sejam abrangentes para todas as formas de viver que existem na sociedade. A grande diferença e a vantagem do casamento é que toda a prova, em caso de um futuro litígio, já está pré-constituída. Então, um casal que vive em união estável, um eventual prejudicado tem que comprovar que colaborou para a formação do patrimônio durante a união. No casamento não é preciso nada disso, porque já é presumido, existe um regime de bens, que é, por exemplo, a comunhão universal ou a regra geral, que é a comunhão parcial. Tudo aquilo que foi gerado durante o relacionamento é partilhado de forma igual. Enquanto que na união estável, não, a pessoa precisa provar para obter judicialmente o seu direito. Ou seja, o casamento, apesar de serem assim situações em direito de família bastante assemelhadas, o casamento assegura mais direitos aos consortes. O oficial do registro civil não faz qualquer tipo de discriminação. Não tem um dia, um horário específico para celebração de casamento homoafetivo. Todos os casamentos, sejam entre homossexuais ou heterossexuais, eles são realizados nos mesmos dias, nos mesmos horários, então existe uma sequência. Acaba de sair os convidados, os celebrantes de um casamento homoafetivo, entra de um casal heterossexual. E o que a gente observou foi a máxima harmonia. Todo mundo se respeita, não há qualquer tipo de discriminação, comentário, quando já virou algo normal estar aqui na cidade. E aqueles comentários que nós ouvimos, eu, o juiz, o dono do cartório, por ocasião do primeiro casamento, hoje ninguém mais nem lembra, porque já virou algo natural. Então, semanalmente, chegam os processos de habilitação de casamento à promotoria e eu assino, autorizando, né, verificando os documentos, se todos os requisitos estão presentes, eu assino. Então, chega uma hora assim que é tão automático, a gente já nem vê mais aquela capa. Se as pessoas são do mesmo sexo ou não, assim, já virou absolutamente natural. O que realmente diferencia hoje ainda o casamento homoafetivo do casamento entre heterossexuais é que o casamento afetivo, por enquanto, pelo menos aqui na cidade, se mostrou mais bem-sucedido. Eu acho que existe uma razão para isso.
Os casais homossexuais que vão até o casamento, eles ficaram represados para esse direito durante muito tempo. Então, são pessoas que já têm uma convivência, um relacionamento bastante sólido. Então, eles simplesmente foram referendar aquilo que na vida deles já é pacífico, que eles vivem um enlace bastante duradouro. Então, é curioso a gente observar que existe mais. O índice é bem maior de insucesso do matrimônio heterossexual do que no homossexual. Independentemente do conceito que a pessoa tem, nós precisamos separar o lado profissional. Eu posso não gostar de uma pessoa que tem uma preferência de um determinado time, ou não concordar com a religião do outro, mas quando eu trabalho como promotor, ou quando o juiz pega a caneta para decidir, ou quando o dono do cartório vai analisar um documento, nós temos que pensar que nós estamos lidando com contribuintes, que pessoas que têm o mesmo direito que a gente. Então, para mim, assim, foi esse casamento homoafetivo que nós abrimos aqui. À época, eu falei à imprensa que eu tinha, assim, segurança absoluta, que nós não estávamos enveredando em nenhuma aventura jurídica, que aquilo iria se perpetuar dali para frente como um caso de referência e que essa situação iria se espalhar por uma questão de justiça. E foi de fato o que aconteceu.